Você é trading iniciante ou profissional, isso não importa. A estratégia ATR me ajudou a ganhar desde o início e também pode ajudar. Então, vamos! Amigos, olá a todos! Hoje no nosso trading teremos um indicador chamado Average True Range, abreviado ou ATR. E este é um indicador de volatilidade. Vou explicar como usá-lo hoje. Teremos uma sessão de trading curta e vamos aqui tentar ganhar um bom lucro hoje. Primeiro, precisamos preparar os gráficos. Para isso, obrigatoriamente ligamos aqui o gráfico de velas. Essas são velas japonesas. Eu sempre negocio exclusivamente neste formato de gráfico e também vos aconselho. Em seguida, vamos para a seção de indicadores. Procuramos aqui o indicador ATR. Clicamos nele uma vez e pronto! Ele tem um período de 14 padrão e não mudamos mais nada. O indicador ATR aqui nos mostra a volatilidade no mercado. Se escolhermos, por exemplo, a volatilidade de um gráfico estreito, então notaremos que nesses gráficos estreitos, o indicador ATR está, em regra, nos valores máximos acima da média. E quando o gráfico, ao contrário, é calmo e a volatilidade é pequena, o indicador ATR está nos valores mínimos, o que nos dá alta volatilidade. Como regra, quando a volatilidade é baixa, o movimento do mercado é muito pequeno e há alta probabilidade de fechamento acidental de negociação em perda. O que isso significa? Quando temos uma pequena volatilidade, o mercado não se move para muito longe, ou seja, não muito com movimentos correcionais pequenos. E assim, o erro de abrir a negociação no lugar errado é muito mais provável do que, por exemplo, naquelas situações em que o mercado é mais volátil. Ou seja, quando o mercado é mais volátil, ele passa por um segmento, digamos, compartilhamento de preços ao mesmo tempo. Então, existe aqui uma chance de abrir o negócio no meio, para cima, mas o mercado, mesmo assim, fecha. Mas o mercado ainda vai fechar nosso negócio em mais porque é bastante volátil e se move com confiança. Ou seja, que em outras palavras, quando você faz um negócio durante uma grande volatilidade, você pode ter certeza de que o seu negócio parecerá assim mais confiável. Portanto, hoje vamos negociar com a estratégia oficial, usar o nível de análise técnica. Vamos olhar para a volatilidade do mercado com a ajuda do indicador ATR. Então, amigos, vamos abrir a primeira negociação para baixo. Como podemos ver, a volatilidade aumentou, ou seja, o indicador ATR está a mais na metade superior da escala do que aqui na inferior. A vela é grande e confiante, ou seja, a tendência está presente no mercado. A volatilidade é grande, por isso aqui sem nenhuma preocupação abro negociação para baixo, porque o movimento para baixo continua. Sobre o que eu falei, então, quando a volatilidade é muito alta no mercado, o gráfico é muito ativo, no mercado surgem grandes velas vermelhas ou verdes e graças a isso a transação é muito bem sucedida. Aqui temos um cenário similar, aqui o indicador ATR esteve na parte inferior da sua escala. Em geral, a volatilidade no mercado não foi muito alta, então aqui seria possível fazer uma transação, mas não é aconselhável, pelo menos hoje, de acordo com a nossa estratégia. Agora, notamos que o indicador ATR está crescendo, a vela está crescendo e crescendo. E por isso a volatilidade no mercado. Aqui claramente temos uma tendência de baixo, esperamos que não tenhamos fechado no nível de apoio. E bem, se algo acontecer, então nós vamos cobrir a negociação. A segunda negociação não deu certo, temos a formação de uma vela verde aqui, mas continuamos negociando para baixo porque temos um movimento forte da tendência de baixo. E vamos abrir a negociação contra a tendência aqui. Também não seria uma decisão, seria uma decisão duvidosa, né? Tento encontrar algum nível importante em tempos passados, mas infelizmente não encontro isso. Talvez também seja uma coisa boa, porque não nos afetará e continuará com a tendência de baixa. A negociação cobertura traz lucro sem problemas, então seguimos em 20. De novo, se desenvolve o modelo de movimento decrescente aqui no mercado.
Até isso, tivemos um bom movimento crescente. No processo desse movimento, a volatilidade aumentou, mas a tendência também mudou. Agora estamos nos aproximando do próximo nível de apoio ou de resistência. Por exemplo, podemos facilmente chegar a esta área. Quero fazer um pequeno resumo. Como eu já disse, o indicador ATR não é um indicador de sinal. Com a ajuda dele, você não consegue entender o momento exato em que precisa entrar no mercado. Você mantém a sua própria estratégia clássica, pode ser o trading por nível ou algo semelhante. A única coisa que obtém aqui do ATR é a compreensão do mercado. E eu acho que isso aqui é muito importante. Mas se alguém gostou, então guarde como um recurso e use na sua negociação. Eu desejo boa sorte e ganhe dinheiro. Vamos nos encontrar no próximo vídeo.